Muito E aí, vamos começar o estado da Muriçoca? Bora! Estado da Muriçoca! Soca! Soca! Oi? É soca! Agora não? Com certeza! Oi? Só o estado da Muriçoca, rapaz! O estado da Muriçoca! Quem manda o povo, o povo vizinho, então! Bora dançar a Muriçoca! A gente só bota a Muriçoca, o negócio da filha ferra com a bunda, não é com a gente não! E diga logo isso, porque o pessoal é gostoso que vai escutar essa música, que fica mais acelerado, sabe? Mas é alguns que estão protestando, porque antigamente, na época do primeiro, quando eles protestavam mais, não tinha estande de Muriçoca, não, moço. Agora uns bonitos nos ouvidos para dormir, ninguém conhece. Aí eu fiz a música da Muriçoca. Dá a batida, vai, só da batida, vai, tudo bem, mano. E a Muriçoca, soca, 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 soca. E a Muriçoca, eita, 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 eita. Foi a Muriçoca, soca, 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 soca. E a Muriçoca, eita, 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 eita. Esse é o rei da caixinha, você é original. Soca, o rei, meu caixinha. Exata sou eu. E a Muriçoca, soca, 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 soca. E a Muriçoca, joga tudo. Fica, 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 fica. Isso machucou a cabeça. Eu quero que de noite não consiga.